Fala aí, galerinha, beleza? Vou fazer um gameplay aqui, quase que um detonado, sobre o Little Big Adventure 2. É um jogo que fez parte da minha infância, tipo, boa parte da minha infância eu não consegui nem passar da primeira parte desse jogo. É um jogo feito para DOS e, cara, o jogo é muito bem feito, tem uma história muito boa. Vocês podem ver, cara, mesmo sendo um jogo de DOS, ele tem um gráfico até que impressionante para época. E eu não me lembro exatamente muito bem como zerar isso daqui, então ao decorrer do vídeo pode ter alguns momentos que eu vou ter que ou cortar ou, sei lá, lembrar alguma coisa. Então essa primeira parte aqui vai ser até chegar à escola de mágica, tá? E bom, vamos lá, vamos começar o jogo. Então eu vou começar uma nova partida aqui. Eu vou deixar o videozinho. É, se vocês quiserem, vocês pulam. Eu vou deixar marcado aqui do canto, aqui em cima, aqui embaixo do logo do Little Big Adventure, para vocês poderem pular. Hello, I'm Twinson, the hero of this adventure. Can you see me up in the box up there with my girlfriend Zoe? That's my trusty friend Dinofly on the right, and that's a portrait of Sendel, our benevolent goddess, who breathes life into everything. Thanks to the medallion and the magical power she gave me, I was able to save our beautiful planet Twinsun. I had to investigate all the islands to save Zoe and prevent our world from being destroyed. The terrible dictator Funfrock had the entire planet in his grip until I came along. Yep, I'm proud to say Zoe and I are expecting good news. We'll soon be hearing the pitter-pat of tiny feet, so we gotta hurry up and get everything ready. Our world lives in peace nowadays. Everything's calm, and we all have our place in the sun. Thank you.
Bom, esse é o vídeo. Em resumo, começou a chover e o Dinofly caiu do céu e ficou ferido. O jogo é legendado em português. Talvez o primeiro jogo da história a ser legendado em português. Bom, então eu vou. Você controla pelo teclado. O control abre os modos de. Sei lá. Os modos. Então eu tenho modo esportivo pra correr ou pular. Modo agressivo pra bater, alguma coisa do tipo. Discreto. Os trevos de quatro folhas são as vidas desse jogo. O dinheiro é esse número 1 aí. Número de chaves. Então aqui tem dinheiros escondidos. A gente vai precisar mais pra frente pegar um pouquinho de dinheiro. Aqui tem uma chave escondida pra aquela porta ali. E aqui a gente vai pegar a primeira arma do jogo, que é a bola de Sandel. Aqui tem uns dardos também, segunda arma do jogo. E o mapa. Então é só apertar tab aqui. Esse é o planeta. E vamos recuperar a vida aqui. Só apertar shift ele abre o inventário, tá? Então arma padrão selecionada é a bola. Com Alt eu ataco a bola. Uma coisa interessante desse jogo é que toda vez que você troca de cena, dá respawn em todos os. Tudo do mapa. Então aqui nós temos 30 de dinheiro. Por enquanto eu tomar, tá até que bom. Bom, vamos lá. Então, a primeira coisa que a gente teria que fazer seria ir onde está indicado no mapa, que é na farmácia. Mas antes disso, eu vou pegar a túnica dele. A túnica dele está no museu, só que trancaram para dentro os botões. Então a gente meio que tem que assaltar o museu. Então para isso a gente vai entrar pela janela. Vamos assaltar o museu. Então esse botão vermelho abre a porta. E esse outro botão aqui abre o negócio da túnica. O detalhe só é que tem tempo, então eu vou correndo lá pra baixo. Vamos lá. Bom, a vantagem dessa túnica aqui, ela me adiciona magia. Com essa magia eu posso fazer essa bola quicar. Aqui eu só precisava disso. Agora podemos ir para a farmácia. A gente pode derrubar esse garotinho daqui porque ele fica atacando com o Stinging a gente. Ah, vai lembrar o jeito que a bola se mexe muda de acordo com o modo. Hello, miss. I'm looking for something to cure my injured dino fly. Sorry, but I don't have anything for a dino fly. If you are interested in an item, stand in front of it and do action. But I have an idea how you can help your friend. Bom, o cara vai roubar um guarda-chuva mesmo com todo mundo olhando. Lógica de jogo. E a primeira vez que eu joguei foi bem complexo pra eu descobrir como capturar, mas enfim, eu era bem pequeno. Basicamente a única coisa que você tem que fazer é ir no modo discreto atrás dele.
Aí o menino dá de volta lá em cima. Para bater em vocês é uma maravilha. The umbrella, please. Engana, a gente sabe. Bem engano, né? You just found the cost. Opa, passei. Vamos devolver o guarda-chuva dela. Could you help me treat my injured dino fly? Apertei errado. Here's the deal. I will tell you how to treat your dino fly if you would bring back my umbrella. Use your smarts, but remember that in life, haste makes weight. Okay, vamos lá. You are so kind. Go see Karaoke the Hilo on my behalf on Desert Island. Então, basicamente, ela vai falar pra gente visitar um mago curador chamado Kirok na ilha do deserto. Se a gente olhar aqui no mapa agora, tem um pontinho. Eu nunca fui pra lá, então ele não deixou abrir. Mas nós vamos fazer algo antes aqui. A gente tem... vou pagar a tempestade. Pra isso, a gente precisa levar o mago dessa cidade pro farol. Só que o farol tá trancado e o cara que cuida das chaves sumiu, então a gente tem que resgatar ele. Aqui tem uma coisa muito engraçada. Se eu não me engano. Hello. Hi, Crimson. As far as I'm concerned, I like it when it rains. As vacas, os animais falam. Ai, caramba, não me lembro. Opa, não era isso. Ah, isso daqui. Eu não vou nem comentar isso daqui. Mas tudo bem. Aqui não adianta eu pegar mais, porque eu só tenho duas caixas. Eu poderia... dá pra pegar mais caixas conforme for passando o jogo. Mas... enfim. Eu não vou nem comentar isso. Essas esses easter eggs do jogo. Minha namorada que tá aqui do lado deu muita risada quando viu isso. Bom, então vamos lá. A gente tem que entrar numa caverna que tá escondida por aqui. Aqui é uma das entradas, mas a gente não consegue vir por ela. A gente tem que seguir um caminho um pouquinho mais sinistro por aqui. Eu só preciso lembrar onde esse caminho é. Aqui mesmo. Caramba. Pode ser pro outro lado. Acho que é por aqui. É, aqui mesmo. Então aqui tem um caminho pequeno escondido. O jogo segura você para não cair nos lugares, mas se você pular você cai e morre. Então tem que tomar cuidado nos saltos. Vamos lá, aqui é a caverna. Aqui, se eu não me engano, tem escondido um... não é aqui. Vamos lá. Esses morcegos tiram vida.
Então aqui eu preciso acertar aquele botão ali na ponta ali. O melhor jeito de fazer isso com a bola. O jogo tem bastante dessas. Inclusive mais pra frente vocês vão ver que eu vou precisar trocar o modo. Então vamos lá. Saltar porque a escada tá quebrada. Dá pra matar esses morcegos, mas eu prefiro desviar deles porque é um saco matar. Então se eu subir aqui, bem no canto, eu posso trocar por um modo discreto, a bola levanta um pouco. Oh, caramba. O jeito normal do jogo seria atravessar tudo isso daí. Mas você pode fazer isso também. Problems with your magical powers? No thanks. Seems to be okay now. Aqui nós temos nosso primeiro bichinho. Temos que matar ele para pegar uma chave. Dá para matar com a bola também. Um pouco mais rápido socando ele. Vamos lá, aqui dá para pegar um atalho. Temos o nosso segundo bichinho. Pronto, agora nós temos duas chaves. E aí nós temos que passar por esses buracos. Ei, eu errei. Ah, é. Vamos lá. Pronto. Aqui tem um corvo maldito que vai. Bom, eu errei, mas ele me errou também, então. Vamos lá, quanto de vida que eu tenho aqui? Opa, fiz caquinha. Eu sim que coloquei em full screen. Bom, esse bicho é um pouco mais fácil, você pode simplesmente ficar apontando aqui. Acabou minha magia, então a bola não tá quicando mais. Aqui está o cara do que guarda a chave do farol. Isso aqui é um esqueleto. Bom, então vamos lá. Seja lá como sua esposa te encontrou. Twinson, what are you doing? I'm counting on you to take care of the Dinofly, and my lord is seeking adventures in the underground instead.
It's beyond your control. You have to play the hero. All right, Zoe. I'll take you back. E ele dá um migué e esquece. Mais um vidinho aqui, se vocês quiserem pular. Yes, the family will soon be larger. We're so happy, you know. It's our first, and it should come any time now. I just bumped into the keeper, who was going back to the lighthouse. He told me that a true hero had just saved him from a voracious monster. I freed him! Bravo! And now, if you appreciate great art, let's meet at the lighthouse. You'll see what you'll see. Bom, aqui tem um truquezinho, se você segurar o X apertado ela anda mais rápido. Isso fica muito engraçado. Eu acho que isso é um bug no jogo, mas enfim. Eles andam muito lento. É. We are ready, Master. Bom, agora ele vai tirar a tempestade. Mais um vidinho. Mesmo coisa de sempre. Um negócio pra pular. Seria legal se fosse assim, pra simplesmente acabar com uma tempestade, né? Bom, olha só. Dois discos voadores, literalmente. E essa face sinistra saindo aí. People from the planet Twin Sun, we come to you in a spirit of peace. Thank you for dispersing this storm which prevented us from landing. We have observed your planet for many cycles now, and have decided to come and study your culture on the spot. We have traveled through space solely with the goal of discovering your civilization. Esses cachorros são muito estranhos. Bom, agora que a gente liberou isso daqui, a gente pode ir para a ilha do deserto. Eu tenho 34 de dinheiro. Eu vou pegar um pouco mais de dinheiro porque vai precisar ir e voltar várias vezes. Melhor jeito de pegar dinheiro nesse jogo, volto pra casa e pego o dinheiro na estante. Ah.
pegar uns 100 de dinheiro. E aí a gente vai pra Ilha do Deserto. Custa 10 o ticket aqui, nessa ilha, e custa 12 na outra ilha. Então. Welcome to the Inter-Islands Ferry, Mr. Twinson. For 10 caches, where do you want to go? Tipo, só tem um lugar pra ir. Desert Island. You have a ferry to... Mais pra frente no jogo vai abrir outros lugares, mas... Ah, primeira vez você precisa falar com o elefante. Hello, Mr. Paul. You need a ticket to board the ferry, Mr. Almost like your ticket's in order, Mr. Twinson. You may board. Mais um vidinho. Como a gente vai fazer isso várias vezes, essa primeira vez eu vou deixar o vídeo, as outras eu vou pular, porque isso não toma muito tempo. De novo esse Esmer olhando suspeitamente pro Twinsons. Bom, essa é a Ilha do Deserto. A escola de mágica tá aqui, que eu comentei. Mas... bastante coisa pra fazer ainda antes disso. Então a primeira coisa que a gente precisa fazer... A primeira coisa que eu vou fazer, eu vou comprar o ticket da barca de volta, porque a gente vai precisar voltar. Hi, welcome to the Inter-Island Ferry, sir. For 12 caches, which one to go? Which one to go? Citadel Island. You have a ferry. E agora a gente vai onde está marcado o mapa. Aqui. A casa do curandeiro. Hello. I'm looking for the healing wizard. I must treat my dino fly. Oh, that's you. Hi. I'm sorry that the healer Kerouac is away. When he'll be back is anyone's guess. Bom, você já deve ter reparado que tem alguma coisa de diferente com aquele item ali em cima do armário. A gente vai precisar dele pra fazer pra alguma parte do jogo. Vial. I don't think Master Kerouac has much use for it. You just found a flask of gallic acid. Agora a gente vai ver o Baldino, que tem um telescópio. Hey Jerome, I'm trying Nossa, Baldino, to find the school of magic. Hello, Quinson. I never realized that there was an actual school of magic. I guess I should get out of my shop more often. Here's the part that Zoe needs for your car. Jerome Baldino just gave you a puppy. Baldino, I'm trying to find the school of magic. Sabia que eu não tava louco.
I never realized that there was an actual school of magic. I guess I should get out of my shop more often. Bom, agora nós podemos voltar. Vamos dar a direção do carro para nossa esposa consertar o carro. Vocês podem ver que tem umas latas de lixo que dão tiros. Tem uma ali embaixo também. Isso aqui tem uma cena engraçada. O cara pula na água, dá um mergulho. Seja lá por quê. É assim, é perfeitamente normal. Toda vez que você tá pescando, se alguém te acerta uma bola de areia na cabeça, você vai lá e pula isso no meio do oceano. Perfeitamente normal. Todo mundo faz isso, eu acho. Tell me, Twinsen, did you find something to cure the dino fly? No, I've got to find the school of magic first. They're the only ones who can help me cure him. Pronto, vamos dar o volante. Gee, thanks, Twinsen. Now I'll be able to finish up the car. Oh, Baldino called recently. He says he forgot to give you a portable radio and he wants you to come by and pick it up. Agora a gente deveria pegar o rádio. Eu vou fazer uma parte de uma side quest opcional, que é justamente porque eu peguei aquele vidro que tava lá, ó, cima, o ácido galho. Ele vai dar um item mais pra frente que não é obrigatório pra zerar o jogo, mas ajuda bastante. Tem alguns itens assim, tem o anel pra... Tem um... Uma spell de proteção, que é a que a gente vai pegar. Que é melhor pegar depois da escola de magia, mas para vocês vão entender por quê. Então nós vamos dar um ácido galho. Ele vai me dar uma chave em forma de pirâmide. Your neighbor just gave you a pyramid. In the secret room, in the center of the sewers, there is an enchanted globe. The weather wizard put it there. According to him, it has to do with the prophecy of Sendon. I preferred to lock this room. It can be opened only with a small pyramid. Então, isso aqui fica um plano do esgoto. A gente até consegue ir agora lá. Até dá pra pegar, mas é mais complexo de fazer, de pegar com a bola mágica. O melhor é quando já tem a Zarabatana. Então, eu vou deixar pra depois da escola de mágica pra gente poder pegar com a Zarabatana, que é mais fácil pra pegar. Sim, é bem mais fácil de pegar. Então agora a gente vai voltar lá pra pegar o rádio que o Baldino esqueceu de dar. Hi! Welcome to the Inter Islands Ferry, Mr. Twinsen. For 10 caches, where do you want to go? Desert Island. You have a ferry to. Sim, o cara tá de volta. Claro, depois você dá um mergulho, você volta a pescar. Então vamos lá pegar o rádio.
Jerome. I'm trying to find the School of Magic. Hello, Twinson. I never realized that there was an actual School of Magic. I guess I should get out of my shop more often. Here, this is that portable radio I forgot to give you. Sorry about the mix-up, but I think you'll agree it was worth waiting for. Now I'm on a portable radio. Agora conseguiu o rádio. Hello, Twinson. That's it. I fixed the car. You should give it a whirl. I'm bringing it to Desert Island. Agora nós vamos ter um carrinho para brincar aqui. E a gente precisa dele para poder ir para a escola de mágica. Twinson, if you want to try out the car, just go to the racetrack or the desert. As long as I'm here, I'm going to catch up on a little shopping. I'll meet you back at the house. Você vê que eles não são, os Esmers aqui não são muito amigáveis. E esse carro tem um negócio muito divertido. Bom, então vamos ir para a escola de mágica, a gente vai precisar pegar uma planta. Agora eu preciso me lembrar onde está essa planta. Para pegar essa planta, a gente vai precisar voar com o carro, basicamente. A escola de mágica é ali, no fundo. Se eu não me engano, a planta está por aqui. Carro, também perfeitamente normal, umas manobras. A gente vai precisar disso para uma das provas da. You just picked a garden balsam plant. Para dentro do. Para a escola de mágica. São três provas que a gente vai ter que fazer. Uma a gente vai ganhar a Zalagabatana. Outra a gente vai ganhar um negócio de ardósia para a gente poder lembrar mapas. Se eu não me engano, a gente ganha a segunda bola, que é a bola vermelha. Se eu não me engano, eu não lembro agora. Ele vai precisar mudar esse carrinho depois. Ah, o terceiro item que a gente vai ganhar é uma. Tipo uma concha que a gente vai usar para recuperar o Dinofly e esse bichinho aí. E a entrada dessa escola de mágica é bem legal. Bom, aqui a primeira coisa que a gente tem que fazer é pegar a chave. Por aí é fácil. A gente pode simplesmente pular em cima das mesas. Pra voltar, no entanto. Aqui a gente vai ter que ou ir no modo discreto ou correndo. Aquelas as coisas na parede atiram bolas. Como vocês podem ver, tiram uma boa vida. Tem vários desses no jogo, paredes que atiram bolas. Vamos voltar. Isso aqui chupou o saco. Tem um jeito de ir sem perder vida. Eu não tô ligando muito pra isso, eu tô querendo só dar um jeito de passar rápido aqui. Introduce the Grand Rector of the School of Magic. E agora eu lembrei que a gente vai precisar de 100 de dinheiros aqui. E eu não tenho 100 de dinheiros. I'd be honored to have you study with us, but
Even though you once saved our world, you'll still have to pass the same tests as the other students. Do you wish to join our school? I'd like to treat my dino fly first. You'll obtain the power to heal by passing one of the tests of wizardry. But first you have to enroll. Upon graduation, you get an additional level of magic. Inscription fee is 120 caches. Are you ready to start right away? I'm not interested. Go look at the Temple of Boo. They're discussing an old treasure still buried there. Bom, nós temos como pegar esse tesouro. Ele fica escondido num lugar do Templo de Boo. Então vamos lá pegar esse dinheiro. Esse jogo tem alguns bugs, às vezes você fica travado no meio de uns lugares aleatórios. Bom, o Templo de Boo é aqui do lado, é aquele ali. Teoricamente você precisa pagar para entrar. E como a gente não precisa necessariamente entrar no Templo de Boo, a gente precisa de entrar num lugar secreto, a gente pode usar essa técnica aqui. Estamos dentro. E a mesma técnica pode ser usada aqui. Então o segredo está aqui. Então cada um desses cogumelos tem acho que 30 de dinheiro. Perspectiva isométrica aqui não ajuda muito. De costas. Bom, eu já tenho dinheiro, mas eu vou. Eu vou voltar para poder pegar o resto do dinheiro. Ou pegar mais. Eventualmente, talvez a gente vai precisar de mais. Esse guarda não vai ficar muito feliz. Porque afinal, a gente entrou sem pagar. Mais de dinheiro, então. Caramba, cara, eu tô muito péssimo de olho. Magnificent! A gente tem 167, tá bom já. Então vamos lá. Vamos nos inscrever na escola de mágica. Eu adoro a trilha sonora desse jogo. Todas as músicas são bacanas. E é claro que a gente precisa abrir a porta de novo. Eu devia ter lembrado que precisava de 120 de dinheiro pra vir uma vez só aqui. Thank you.
nunca mais na minha vida eu vou conseguir fazer isso. Nunca mais, sério. Bom, vamos lá. Hello. Ouvir toda a conversa de novo. Allow me to introduce the Grand Rector of the School of Magic. Welcome, Twinsen. I'd be honored to have you study with us, but even though you once saved our world, you'll still have to pass the same test. Do you? I'd like to treat you in. Okay, by me. To become, you can. Bom, são três provas, vamos ter que dar isso aqui. I love you. Isso daqui é o que a gente pode usar para recuperar o Dinofly e aquele bichinho. Uma das provas é aqui, que é onde a gente pega a Zarabatana. E eu já consegui passar ela de primeira uma vez. Sendo sincero, eu não sei se eu vou conseguir de novo. Pra fazer a terceira prova, a gente precisa do Dinofly. With the help of your ball, reverse all the magic symbols. Eu vou salvar aqui para facilitar. Save. Pause. O que é mais fácil para restaurar se eu fizer alguma coisa errada? Bom, basicamente eu tenho que detonar todos esses alvos, então eu já zoei tudo que não vai dar tempo. Ele tem um tempo pra. Vamos lá. Um dos modos aqui é melhor pra fazer isso. Eu lembro que tinha uma técnica pra fazer isso. Yes! Tem uma técnica, então eu vou explicar pra vocês. Você usa o modo agressivo, você tenta mirar em uma, e aí você vai. Cada vez que você acertar uma, você vai dar um leve virada, assim, mas bem pouco mesmo. E segura o Alt apertado o tempo todo, não precisa soltar ele. Bravo, Twinsen. You have earned this blowgun. It provides accurate and rapid shots. You now have a blowgun. Então, e aí só pra vocês saberem por que é mais fácil. Olha a velocidade que isso atira. Fora que você consegue fazer a curva melhor. Com isso daqui você consegue pegar, fazer o teste no, dentro do esgoto. Exatamente esse mesmo teste. E você ganha um outro item. Então com a Zarabatana já fica mais fácil de pegar. Vocês podem reparar que agora está aberta a escola. E aí a nossa primeira recuperação que a gente vai fazer é com esse bichinho. Oh, caramba. Thanks, Twinsen. That show was getting on my nerves. Bom, beleza. Então agora a gente consegue pegar o Dinofly e fazer o terceiro teste. Vou pegar o carro que é mais rápido. A gente pode matar uma lava também. Estou com um ticket, né? Não, então nós temos que comprar um ticket. Hello.
Welcome to the Inter-Island Finister. For 12 caches, which one to go? Which one to go? Então nós podemos ir para a cúpula de Ardósia. Mas eu vou recuperar o Dino Fly primeiro. A cúpula de Ardósia é onde vai ser o último teste. Pode aproveitar e pegar no esgoto nossa querida bola de Sandel. Não me lembro o nome direito do item, mas é um item que te protege por um tempo. É extremamente útil, principalmente mais pra frente do jogo. Vamos fazer o último teste primeiro. Hi. Where do you want to go, Twinson? É um teste de memória, basicamente. Então, como é que funciona esse teste? A gente tem aqui na porta aqui um mapa, certo? E esse mapa aqui vai dizer, tipo, basicamente o caminho num caminho escondido. Como eu tenho preguiça, eu vou tirar um print screen desse mapa. Beleza. Sim, eu sou bem preguiçoso. Então eu tô tirando um print screen porque eu não tô afim de lembrar isso daqui depois. Lá, a última seleção, agora eu tenho um mapa. Eu tenho um mapa salvo aqui. Então vamos lá. Primeira vez que eu fiz isso, eu tirei uma foto da tela. Tipo, com câmera mesmo. Se a gente subir um pedaço aqui, a gente tem que ir até o final disso daqui. Esse balão aqui e vamos voltar. Você vê que mesmo com o mapa ainda é complicadinho de enxergar isso daqui. É
um teste de memória, basicamente, isso aqui. Um teste no qual eu falhei, né? I am definitely getting too old for these acrobatics. Twinson, your performance was exemplary. Here's your reward, the slate. It allows you to memorize images that you see, such as maps. You now own a magic slate. Now then, e agora tem um certificado de mago. I've got a surprise for you. Vou ter que voltar para a escola de mágica. Mas só para vocês saberem o que é isso daqui. Eu vou voltar lá em cima para mostrar para vocês. E aí vocês vão entender o que esse item faz. Então se eu ler isso daqui, vocês vão ver que ele ativou o item ali. E agora eu posso ver essa planta aqui. Do mesmo jeito aqui. Where do you want to go, Twinson? Vamos lá. Take me back home. Vamos para casa. Olhar o mapa do vizinho. In the secret room. Do mesmo jeito agora, eu tenho um mapa, dois mapas aqui. Tem alguns jeitos de entrar por esgoto, isso aqui é um deles. Mas o jeito que a gente vai ter que usar é pela casa do mago. Vamos lá. Hello. Ha! That alien jalopy is easy on the eyes, but it looks difficult to park. So, for 8 caches, where do I drop you? No caminho do mago. To the wizard's lane. Hang on. Tem uma cabaninha do mago ali. Vou pegar um dinheiro aqui no arco ali. Foi um de dinheiro só, que coisa útil, hein? Mas agora tô com 30 certinho. Bom, vamos lá pra casa do mago. Provavelmente ele deve ter desaparecido já. Ele tá aí. Então, o que a gente tem que fazer basicamente é entrar nesse buraquinho. Não é por aqui. Aqui tem outra coisa que eu acho que eu tenho que pegar. Aqui eu preciso abrir a... Caramba, eu não lembro. Vou ter que descer por esse lugar que tá pingando aí. Vou pegar uma balsa aqui. Tem um outro lugar que dá pra sair por aqui. Quase que eu caio fora, né?
Então, se vocês verem, dá pra saber bem onde tem que colocar ó, a pirâmide, né? Droga. Chega a pegar a caixinha ali. Bom, aqui tem um lugar escondido aqui embaixo aqui. Vamos primeiro pegar isso daqui. Bem inútil. Mas tem uma chave. Eu já até sei de onde é essa chave. Aquelas coisas bem inúteis que tem no jogo, né? Ah, então enquanto aqui ele fica cuspindo, é isso? Interessante. Vou ter que salvar o jogo, porque se eu morrer de novo. Se eu morrer de novo, é game over. Saber. Vamos pegar aquela caixinha de. E a gente sai por outra saída. Legal, isso não pega. É, não chega. Então, tudo bem, a gente sai pela parte de cima aqui. Vamos voltar para a escola de mágica. Então. E aí depois
nas próximas fases eu pego, nos próximos vídeos eu pego esses itens. Vantagem agora que com Dino Fly eu não preciso mais pagar as barcas. Hi. Where do you want to go, Twinson? Vamos lá. Desert Island. Bom, ele avisou que o... Eu acabei pegando o Ask sem querer. Ele avisou que os magos estão desaparecendo da cidade e que é pra eu ir dar uma olhada no que tá acontecendo. E que tem um vendedor ambulante que tá vendendo túnica e uma barba falsa pra mim. Bom, eu vou salvar o jogo aqui. Então vamos lá, parte 1. E essa é a primeira parte do vídeo. Um pouquinho mais longo do que eu esperava, mas eu espero que vocês tenham gostado e aguardem a segunda parte desse jogo. E é isso aí.